Olá, então hoje é dia 7 de maio. Aqui estamos depois do almoço. Temos a Sara, temos o Délcio e temos o Vasco. Não temos a Inês, porque hoje não veio. E entretanto, a Sara quer dizer-vos qualquer coisa. Olá, nós somos alunos de sétimo ano. Nós queremos mostrar o nosso ritmo feito por nós. E espero que gostem. Eu já gostei. E quem vai ouvir vai gostar, de certeza. Então vamos lá. Ora, temos um tacho, uma garrafa e dois. São dois quê? O que é isso, Vasco? Lata. Duas latas de comida para bebê? Olá, ok. Então vamos lá ver. Muito bom! Boa!